Galera, quanto tá custando um lava-jato na cidade de vocês? Essa aqui tá na promoção aqui no TikTok, galera. Menos de R$ 100. Galera, essa aqui tá vendendo demais. É o produto que mais vende no TikTok. Lavadora de alta pressão com duas baterias recarregáveis. Vem com dois bicos de pressão. Vem com a mangueira. Coloca diretamente no balde. Não precisa de torneira, galera. Só coloca na torneira se você quiser deixar ela mais forte. E vem com duas baterias e tá por menos de R$ 100 aqui no TikTok. Depende da cidade, você ainda consegue comprar isso aqui com frete grátis. Galera, aqui é muito bom. Lavar seu carro, sua moto, portão, garagem. Vem com dois bicos de pressão. Vem aquele jato de espuma, aquele frasquinho que coloca espuma. Galera, aqui é um produto top e o preço tá ótimo. Quer adquirir um jato desse aqui na promoção por menos de R$ 100? É muito fácil, só clicar aqui nesse carrinho e garantir a sua. Lembrando, na hora de cidade você ainda pode comprar com frete grátis.